Jetzt fangen wir an mit unserer Fernsehsendung Unsere Familien über unsere deutsche-brasilianische Kultur und Geschichte und auch über diese Verbindung zwischen Deutschland und Brasilien. Começa neste momento mais um programa Unsere Familien aqui na Vale TV com o apoio dos calçados Wirt de Dois Irmãos, onde a gente fala sobre a nossa cultura, sobre o nosso presente, teuto gaúcho, teuto brasileiro. Temos a alegria de ter aqui conosco hoje Mauro Harf, músico com várias áreas de atuação, né, da cidade de Sapiranga. Natural. Isso. Natural. Mauro, você tem toda uma história, né, com bacharel em instrumento, pós-graduado em folclore, né, regente, o senhor pudesse contar assim, um pouco, né, desse trajeto e desse projeto que o senhor tem, que é justamente não só das músicas, tanto brasileiras, gaúchas, em alemão, mas também da tradução dessas músicas para o alemão. É um prazer muito grande, fico honrado pelo convite, tá, em falar exatamente de um tema que está se tornando um vulto grandioso aos 200 anos da imigração alemã. Isso. E, coincidentemente, você fala, Sie haben gesprochen über diese unsere Familien, das ist sehr wichtig. E eu quero falar então um pouco do meu pai, da minha mãe, do meu avô e meu bisavô. Meu bisavô que veio da Alemanha, mein Urgroßvater ist von Deutschland ausgewandert. E aí estou eu, um bisneto dele, aqui representando. Coincidentemente, o mundo me jogou para um caminho onde é que eu estou fazendo música e, coincidentemente, também música alemã. Mas dentro da minha família, eu nasci no interior, no Creme, que era primeiro distrito da cidade de Sapiranga, e minha mãe era professora e meu pai era agricultor. Então eu comecei a trabalhar com ele, só que existiam, quando eles casaram, a minha mãe falava português e não falava alemão. Meu pai falava alemão e não falava português. Oxê. Então, foi uma coisa que eu custei para entender, mas meu pai ensinou a minha mãe a falar alemão. E minha mãe ensinou meu pai a falar português. E era uma coisa interessante, porque durante os almoços, tinha uma palavra que eventualmente o pai não sabia, tinha um dicionário do lado para fazer a consulta. Ah, não, mas é assim mesmo. Eu vivi nesse ambiente. E uma escola rural, da que a minha mãe foi professora, ela me alfabetizou e estudei com ela até a quarta série, onde é que eram as séries integradas ainda, né? Então essa foi a minha infância, aos 10 anos comecei a estudar música e aos 18 eu decidi fazer faculdade e realmente hoje a música se tornou um caminho antecessor, presente e futuro. Legal. Então estou aí. Desse vínculo alemão foi uma coincidência muito grande, porque primeiro eu criei uma escola aqui no Vale dos Sinos, que foi a escola de música Musicinos, que aliás se transformou na primeira escola, na única escola, aliás, do sul do Brasil, a nível profissionalizante, segundo grau, junto com um convênio com a escola Pasqualini, onde é que se estudava o núcleo comum. Simultaneamente, eu viajava pelo Brasil, pelo Projeto Rondon, dentro de um projeto chamado Integração Nacional pela Cultura Nativa. E aí, dentro desse grupo, surge um grupo vocal que vem a ser denominado, após o termo desse conjunto, como Grupo Caverá. E que tem muita gente que identifica o Caverá pela música Os Homens de Preto. E a partir daí, o mundo musical, eu fiz mais palco, era docente, me formei em licenciatura plena para dar aula de música, comecei a dar aula no Julim, em Porto Alegre, e a partir desse momento foram se abrindo várias veias de caminhos musicais. E um deles veio cair no meu colo,
por um convite de um pastor, que eu fui cantar um casamento, e ele disse, ah, mas tu não quer cantar no culto? Eu quero. Aí fui cantar no culto, na igreja de Hamburgo Velho, aí, e o pastor era Dorival Ristoff. Uma hora, um dia, ele diz assim, pá, tô saindo. Ah, vou para a Alemanha. E ele disse, mas eu vou te levar. E passou 8, 10 meses, uma hora dessa, tem uma ligação, e ele me diz, ó, tô com a tua passagem, nós vamos tocar em Berlim em maio do ano que vem, isso era em outubro. Em maio do ano que vem, vamos tocar em Berlim, nós temos o Kirchentag lá que vai acontecer. Dia da igreja. Então, evangelische Kirchentag. Tem os dois, católico e evangelische. Então, fomos para lá, e a partir daí começou essa história do vínculo musical alemão que tu falaste. Que legal. Então, pergunte aí antes. Exato. Eu vejo que todo esse, teríamos realmente muito tempo para descrever e contar cada capítulo dessa história, mas assim, já que você tá aqui e vai cantar para nós. Ah, é importante. Né? Eu trago violão, né, Tia? Exato. Agora falta eles trazer para mim, daí. Sim, sim. Peço então iniciar para nós com uma canção em alemão, né? Uma canção alemã, né? Ein Abschiedslied, justamente sobre essa questão da despedida, né? E dessa saída deles. Sim, essa conta a história, o tanto quanto eu consegui averiguar, de que esta era a canção que os alemães cantavam sobre o navio, dando o último olhar para a terra-mãe, e eles indo em busca de novos sonhos, porque a Alemanha já não estava suportando os sonhos de muitos alemães. Então, Abschiedslied, que é o ícone da canção dos imigrantes alemães. Nun adedu, mein lieb Heimatland, lieb Heimatland, ade. Es geht jetzt fort zum fremdem Strand, lieb Heimatland, ade. Und so sing ich denn mit frohem Mut, wie man singt, wenn man wandert tut, lieb Heimatland, ade. Lieb Heimatland, ade, wie du lachst mit deines Himmels blau, lieb Heimatland, ade, wie du grüßtest mich mit Feld und Au, lieb Heimatland, ade. Gott weiß, zu dir steht stets mein Sinn, doch jetzt so ferne zieht's mich hin. Lieb Heimatland, ade, lieb Heimatland, ade. Begleitest mich, du liebe Fluss, lieb Heimatland, ade. Wie ist traurig, dass ich wandern muss, lieb Heimatland, ade. Von Mosgensteinem Walgental, da grieß ich dich zum letztes Mal, lieb Heimatland, ade, mein Heimatland, ade. Pois é, Felipe, então essa música que caracteriza e tem muito na letra, exatamente procurando uma nova terra, uhum. E eles tendo despedida. Basicamente a certeza que não voltariam. Mas era realmente um sonho a mais do que eles tinham lá. E são músicas que as pessoas cantavam aqui, cantavam nos corais, em Nossa, família. E até vou mudar teu verbo, ainda canta. Isto. É, porque veio, e num processo de aculturação aqui dentro do Rio Grande do Sul, ele se perpetuou. E, aliás, existem músicas que aconteceram nesse sentido, como Musiden, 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 Somstetela. Essa música, por exemplo, veio com o alemão, já da época, o dialeto na Alemanha, e permaneceu aqui com o seu dialeto. E não houve uma evolução da linguagem. Sim. Meu caro, então se o senhor também puder cantar para nós Heimatlos, também é outra música importante assim desse período. Sim, Heimatlos é até uma história interessante que eu vou registrar. Por exemplo, como eu morava no interior,
para ir para a cidade, era 5, 6 quilômetros, meu pai tinha uma carreta com dois burrinhos, e ele e minha mãe iam para a cidade, e eu ia junto. Durante o caminho, eles vinham cantando exatamente essa música. Então, ela me tocou bastante, e eu represento, e, aliás, tenho gravado nos álbuns, no álbum Che Brasil, tenho o Che Brasil, o Alas Che e o Alas Brasil, desculpe. E aí eu gravei essa música em uma homenagem a essa circunstância da minha vida. Então, Rai Matoso. Rai Matoso, sin Fehler auf der Welt. Heimatlos und einsam wie ich. Überall verdiene ich mein Geld, da es wartet. Keine Freunde, keine Liebe, keiner denkt an mich das ganze Jahr. Keine Freunde, keine Liebe, wie es früher früher einmal war. Hoffnungslos ist keiner auf der Welt. Einmal kommt für jeden die Zeit. Und ich weiß, das Schicksal hält auch für mich noch einmal bereit. Ein paar Freunde, eine Liebe, daran denke ich das ganze Jahr. Ein paar Freunde, eine Liebe, wie es früher einmal war. Ein paar Freunde, eine Liebe, ein Zuhause, ein Glück. Felipe, tu sabe que a gente não falou sobre o que significa essa música para aqueles que não têm a compreensão da língua alemã, mas é exatamente é saudade da terra-mãe, Heimat, que é, e Los, é aquela saudade que ficou, que os alemães cantavam ela aqui. Foi uma música trazida pelo Fred, da discografia dele, mas que os alemães interiorizaram aquele sentimento dele, assim. E até hoje cantam, né? É muito bonito, porque a gente se criou assim, com ouvindo os tios avós, os avós. Sim. Isto é algo que boa parte aqui das pessoas que nos acompanham, que nos assistem, nos escutam, certamente também viveram em uma parte das suas trajetórias, ouvindo essas músicas, esses relatos, né? E a música, talvez os mais jovens hoje até não conheçam tanto, mas a música era muito presente nesses grupos na igreja, é presente, mas assim, já foi ainda mais, né? Então a importância de você vir aqui, de você registrar para nós, né, que é o teu cotidiano, que as pessoas que te escutam. Eu também disse, eu até pensava antes de nós começarmos aqui, né, quantas vezes já ouvi o Mauro em lugares, em eventos, né, mas aqui hoje você compartilhando isso, né, comigo, conosco, com as pessoas que nos acompanham, né, através do nosso Unsere Família, né, realmente fantástico.
fantástico, né? E claro, será com certeza o primeiro de muitos, né, que você estará aqui conosco. Mas meu caro, você trouxe aqui uma questão tão importante, né, essa música da despedida, desse sentimento do que os imigrantes deixaram, né, da sua pátria e da vinda para cá. Agora, a gente sabe que com o teu projeto, Projecta Alles, você, como disse, né, faz essa versão, inclusive para o alemão, de músicas gaúchas, de músicas brasileiras. A gente sabe o quanto nós brasileiros, nos quatro cantos desse país, ou nós gaúchos, nesses quatro cantos desse estado, temos uma variedade, uma riqueza, né? E o português também nos proporciona isso, e diversos tons, e, né, o quanto é bonita a música brasileira, quanto é bonita a música gaúchesca, né, a gaúcha. E agora você aqui ainda traz no alemão, né? Então, logo mais o Harf vai cantar para nós aqui, Canto Alegretense, né? Em alemão, né, Harf? Já vou. Puder também nos contar um pouco sobre essa adaptação, essa versão. Isso tudo surgiu exatamente na Alemanha. Quando nós estávamos fazendo shows, e foram 16 turnês que eu fiz por lá, então estávamos fazendo no segundo, mais ou menos, show lá, na segunda turnê, que era de 30, 45 dias, era variável, em toda a Alemanha, praticamente. Aí, dois poetas vinculados ao Kirchentag, que era uma ponte, do qual eu fui na primeira vez, nós explicávamos muito, nós vamos cantar uma música do Rio Grande do Sul, que fica no estado meridional do Brasil, da América, toda uma explicação. Aí eles chegaram, mas se vocês pegarem a música e traduzirem para o alemão, não vão precisar explicar tanto, eles já vão compreender o significado e a letra. Aí nós perguntamos os dois, num momento assim, e vocês aceitam o desafio de nos ajudar? E sim. Foi a partir desse momento que foi feita a primeira versão das músicas do Rio Grande do Sul para cantar na Alemanha. E aí, subsequentemente, foi acontecendo isso. Quando eu voltei para o Brasil, eu resolvi fazer então esse projeto Alles, que é o Alles Tchê, e fazer uma versão onde professoras e musicistas que entendem da linguagem verbal e da linguagem musical fizeram essa versão, porque eu não me sinto em condições de fazê-la. Agora, eu me sinto na condição de ver. Se houve se o espírito da música permaneceu, se a métrica ficou dentro da acentuação das palavras da linguagem, esse o assunto, a métrica, e se houve uma concordância, digamos, do fluido melódico. Bom, até então, para ter essa certeza, nós buscamos junto com a Unicinos, Muifla, para fazer a correção e adequação das letras. Para ficar 100%. Para ficar, pelo menos, o mais próximo. É mais próximo possível. Então é isso. Vamos nessa, então. Eu vou só lembrando um pouquinho aí. Não me perguntes onde fica o alegrete. Segue o rumo do teu próprio coração. Cruzarás pela estrada algum ginete e ouvirás toque de gaita e de violão. Pra quem chega de Rosário ao fim da tarde, ou quem vem de Uruguaiana de manhã, tens o sol como uma brasa que ainda arde, mergulhado no rio Ibirapitã. Ouve o canto gauchesco e brasileiro desta terra que eu amei desde guri. Flor de tuna, camotim de mel campeiro, pedra moura das quebradas do Inhanduê. Du frag mich nicht, wo liegt mein liebes Alegrete? Von den Kurz, von deinem tiefstes Herzgefühl, wirst du auf dem Wege ein Verritte treffen, hörst du Klänge von Gitarre und
Akkordeon, wer von Rosario gegen Abend langsam landet. Oder kommt von Uruguayana morgen früh, wird die Sonne als eine rote Glut betrachten, wie ein Feuer tief im Fluss, Ibirapuitan. Hör den Klang einen Gaucho und Brasilianisch, von dem Land, das ich seit Kind schon hab geliebt. Dune, Blumen, Kabota und Birde, Honig, Kielsesteine am den Fluss in Jambui. Hör den Klang einen Gaucho und Brasilianisch, von dem Land, das ich seit Kind schon hab geliebt. Dune, Blumen, Kabota und Birde, Honig, Kielsesteine am dem Fluss in Jambui. Muito bom. Nossa. Eu vou deixar que depois os nossos telespectadores com certeza vai dar assim tantos e tantos comentários, porque isso é algo fantástico, né? O senhor poder trazer essa cultura alemã, depois essa cultura teuto-gaúcha, né? Isso pois é. Isso é muito, eu acho muito, muito incrível isso, né? Eu acho muito, aproxima muito, né? E exato. Faz com que esse processo de aculturação aqui, nós adotamos o shotis, que é alemão, a valsa, que tinha uma característica mais dançante lá, aqui tornou o 3/4, que é o compasso, tornou-se um pouco mais romântico. E no significado de, como eles chamam, da nacionalidade regional. É isso aí. Muito bom. Só nós temos ainda, né? A gente gostaria de que você tem outro canto maravilhoso que é. Mas deixamos para a próxima. É, pois é, né? Dá para ser também, né? Nós já temos aqui alguns minutos ainda, né? Então, de repente, Mauro, se você puder destacar aqui para nós, né? Eu acho que teu canto aqui. Isto já nem precisaria de palavras, né, a mais, né? Mas destacar para nós, né, a importância. Nós estamos agora realmente nos encaminhando para o bicentenário, né, para os 200 anos, que é um período muito importante, né, e todo esse trabalho e também o projeto que você, né, começa também para marcar os 200 anos da imigração aqui no nosso estado e no nosso país. É, apenas reforçando, inclusive, aquilo que você disse há pouco, a importância que o canto tinha nos imigrantes alemães. Era tão importante que, basicamente, era jogo de carta e futebol quando tinha um time, mas as pessoas não tinham uma diversão, não tinham uma atração. E o canto era, tanto que começou-se, era tanto, mas vamos se reunir uma noite? Vamos! E aí começaram a se reunir de noite para cantar. E no início as mulheres, as esposas, tinham que cuidar dos filhos, então os homens se deslocavam. Por isso que começou os coros masculinos inicialmente. E mais tarde, quando as mulheres foram se liberando e tendo a possibilidade, os coros mistos. Bem, nós temos aqui na cidade, na região, os coros mais antigos. E aí que surgiu os Gesangverein, que é a Sociedade de Canto. Sociedades de canto. Para tu ver, é ali que se originou. Então a importância é fundamental. E agora, nós estamos reforçando esse aspecto. Existe um projeto que estamos reforçando, o projeto Alas, está dentro, incluído, mas o projeto dos 200 anos para da comemoração da imigração alemã. E o nome do projeto é Deutsche Kulturweg, Sternenlieder. A caminho da cultura alemã, ressoam as canções. E eu vou justificar o porquê. O caminho nós vamos fazer nas diversas cidades que se interessarem em ter esse projeto, que é um projeto musical, cultural, artístico, em suas cidades. Como vai ser isso? As cidades
vão encaminhar um projeto de intenção de ter esse espetáculo. Serão 30 espetáculos, o lançamento será em julho agora desse ano. Então, nós temos 24 meses pela frente. Então, basicamente, é um espetáculo por mês, na média, em diversas cidades. Nós vamos trabalhar com os coros das cidades, com arranjos especiais feitos na minha condição, com músicas ícones que nós estamos vendo agora. Tá? Bonito. E nós teremos um playback para que os coros das regiões, junto com o show que nós temos com músicos, possam ter uma dinâmica de ritmo já bem definida. E nós vamos estar assessorando virtualmente todo esse projeto. Então, é uma coisa que vai acontecer e... Tem muitas coisas a falar aí sobre isso aí, as pessoas interessadas, pode até, não sei se dá para deixar um... Pode deixar. Eu acho que um telefone ou um e-mail, né? Uhum. O telefone é 519-91-463338 e um e-mail é mauroharf, direto, né, tudo minúsculo, @gmail.com, que é muito simples de guardar, né? Obrigado, Harf, né, pela tua presença, por ter dividido aqui comigo, conosco, com os telespectadores da Vale TV, né, esta aula de história e de música. Né, ou de música e da história, né, que vem junto com as belas canções que você toca, que você canta. Né. Então, obrigado pela sua presença aqui, obrigado a todos vocês que nos acompanham aqui na Vale TV, no nosso programa Unsere Familien. Continuem nos acompanhando no canal 14 da NET, no YouTube e no Facebook.